Nossa posição é votar aberto total. Essa é uma posição que o partido já tomou desde o início desse processo de debate e nós temos uma posição, digamos assim, fechada na bancada de que votaremos a favor do voto aberto total. Eu considero que no caso da indicação de ministros do Supremo e do Procurador-Geral da República, seria mais prudente a manutenção do voto secreto, mas na medida em que o meu partido, o PT, fechou um posicionamento de que devemos deixar o voto aberto em todas as situações, eu irei acompanhar o voto da nossa bancada. Meu voto é aberto em toda circunstância, para todas as votações, que é o voto honesto, é o voto sério. O resto é a velha enrolação que desmoraliza o Congresso Nacional. Olha, eu sou favorável ao voto aberto, eu acho que vai passar hoje. Os eleitores têm o direito de saber como votam seus senadores, seus deputados, seus vereadores e deputados estaduais, porque isso vai ter repercussão nas câmaras municipais, nas assembleias legislativas, de forma que eu estou muito esperançoso que a gente consiga aprovar de uma vez por todas o voto aberto na tarde de hoje. E há uma expectativa de que, como o político tem que ser uma biblioteca aberta, como uma vitrine, fica à exposição, que a coisa do voto aberto vai prevalecer. Essa votação é fundamental, eu não poderia estar ausente, a sociedade está cobrando uma atitude dos senadores, então essa é a atitude que eu tomei para corresponder aí à expectativa dos eleitores do meu estado, do Rio Grande do Sul. Sou favorável ao voto aberto em todas as deliberações. Que seja confirmada a decisão do primeiro turno, de deixar todas as votações do Congresso Nacional de uma maneira transparente, para que a sociedade acompanhe a opinião dos parlamentares, tanto senadores quanto deputados federais. Negócio de... Não pode votar aberto o veto, porque se a gente fica com medo da pressão do presidente da República, não pode votar aberto a indicação para o ministro do tribunal, porque aí ele é eleito ministro, ele toma posse como ministro e vai me perseguir amanhã depois. Isso é coisa ridícula. Isso não existe, em nenhum outro lugar do mundo não existe isso. Quer dizer, dei um ministro, eu posso votar contra ele, aliás, já votei várias vezes nesse sentido, e não significa nada demais. Eu acho que o voto aberto, o cidadão lá vê e sabe como é que eu estou votando, normalize. Tira essa história de traição, de compra e venda, toma lá, dá cá, aí não tem o que discutir. Cada um assume a sua responsabilidade, seu nome vai aparecer contra ou a favor e o resto que se dane. Por isso eu sou totalmente a favor do voto aberto em todas as eleições. Não está entre nossas prerrogativas a prerrogativa do sigilo, a prerrogativa do medo, a prerrogativa do esconderijo. Não está nas prerrogativas da República a prerrogativa do esconde-esconde. Vamos nessa semana sepultar, em definitivo, essa história de sigilo, de secreto, de esconderijo aqui no Parlamento Brasileiro.